Mas o que é que ele tá fazendo? Isso. Venha até mim. Venha aqui para morrer. Shao Kahn. Lord Raiden. Trago uma oferta para acabar com esse banho de sangue. O último torneio que vai determinar não apenas o futuro do nosso reino, mas também de todos os outros. Um torneio? Como assim? Tipo, um torneio de karatê? É uma parada muito louca, mas eu explico depois. A batalha. Saudações, guerreiros do plano terreno. Para acabar com todas as batalhas. Sejam bem-vindos à Isoterra. O último Mortal Kombat. Esquece, ele resumiu tudo. Lord Raiden nos contou sobre uma criança. Uma alma tão pura que seria capaz de salvar todos os reinos. Você é essa criança, Liu Kang. Você está pronto? Eu esperei muito tempo por este momento. Eu também. Lutem! Não é apenas um torneio. É guerra. Você é o próximo. Vem aqui agora! É! Detona! É! Acabe com ele! Que fatalidade! Mortal Kombat Legends, a Batalha dos Reinos. Você vai pagar pela morte do meu irmão!